que a gente está cantando essas besteiras aí. A gente faz que a gente ama fazer música. É muito difícil hoje nesse país, fazendo coisa séria, sem oportunismo, tentar aparecer. E a gente quer agradecer vocês por estarem aqui, que a gente não faz de sacanagem, a gente não coloca pitadas amargas de oportunismo, de coisa engraçada. Mas que bom. Somente isso.